Mais um ano começa e com ele vem nossos propósitos, estes propósitos supremos e únicos que Deus estabelece em cada um de nós. Uma vez que Deus estabelece seus propósitos em nossas vidas, nada pode mudar. Quando Deus fecha uma porta, não há quem pode abrir, e a porta que Deus abre, não há quem tem poder para fechar. Muitas pessoas se desgastam liberando energias negativas, dizendo ao seu próximo que ele não pode, que seus sonhos, metas e propósitos são impossíveis. Mas quem tem a última palavra é Deus, o mesmo que plantou em seu coração as sementes da fé, para tu seguir adiante e cumprir estes tão grandes propósitos. Porque agindo Deus, quem impedirá? Podemos sentir a fortaleza e a coragem de saber que Ele está trabalhando ao nosso favor, incluso nas situações que para nós, neste caminho da evolução da vida, é impossível. O Senhor e seus propósitos são perfeitos. Nós, muitas das vezes, somos imperfeitos, perdemos a fé e com isto nos contraímos a dúvida e o temor que muitas das vezes nos impede de viver na plenitude dos propósitos que Ele mesmo há estabelecido para nossas vidas. Mas podemos superar e mudar este estado de incerteza, fechando nossos olhos, respirando lentamente e entrando novamente no gozo da divindade de sua presença. À medida que aprendemos de Deus e entramos em sua presença, voltamos ao estado de uma consciência divina que nos faz ver o quanto somos valentes. Para seguir adiante na fé de alcançar e cumprir o grande propósito estabelecido para a honra e glória do Deus vivo. Em Salmo 143:10 nos diz: ensina-me a fazer a tua vontade, pois és meu Deus. Guia-me o teu bom espírito por terra plana. Fazer a vontade de Deus é cumprir o propósito que Ele estabeleceu sobre nossas vidas, que são nossos sonhos e nossas metas. O Senhor é que nos guia com o teu bom espírito por terra plana, nos tornando valente e nos capacitando rumo à chegada da vitória, rumo ao propósito cumprido. Para seguir este caminho, necessitamos da guia de Deus. Necessitamos refletir em seus propósitos supremos. Necessitamos considerar seus caminhos. É por fé e não por vista que caminhamos. E isto é fundamental para esta caminhada de vida e propósitos. Todos os dias enfrentamos diferentes batalhas. E a maior batalha é esta, de enfrentarmos a nós mesmos, em sempre querer fazer nossa própria vontade. Não é tão difícil seguir a vontade de Deus. Ele mesmo diz: os meus pensamentos não são os pensamentos de vocês, nem os seus caminhos são os meus caminhos. Quando nós decidimos seguir pela nossa própria vontade, nos deparamos com grandes barreiras que nos impedem de seguir e cumprir o propósito supremo de Deus em nossas vidas. Lembre-se que o seu propósito é o propósito de Deus. Assim como ambos propósitos se tornam um, assim também você é um com Deus. É Deus que guia o homem e não o homem que guia a Deus. Por isso que Ele está em nós mesmos, para que seus desígnios sejam estabelecidos através de nós e seu nome venha a ser glorificado, e que toda a terra veja que o Senhor é Deus. É muito fácil seguir a nossa vontade, mas esta vontade nos faz cometer erros que dificultam a chegada a este grande propósito. Mas quando rendemos a esta nossa vontade, o Senhor levanta em grande glória,
porque ele ressuscitou não para que nós venhamos fazer nossa própria vontade, mas que ele mesmo venha fazer sua vontade em nós e nos fazer filhos de suas grandes primícias. Nós sempre estamos cometendo horrores, mas Deus sempre está com nós. E esta razão é porque temos grandes qualidades. Qualidades de olharmos a nós mesmos e reconhecer nossos horrores. E é isto que faz Deus nos ver e dizer: esta é minha criação e eu sigo confiando nela. Esta qualidade que temos nos faz únicos, sinceros e diferentes. Quando somos sinceros diante de Deus, estamos abrindo uma porta de bênçãos. Deus não suporta a hipocrisia. Ele se aborrece com um falso arrependimento. Deus não pode ser enganado. Ele conhece seu coração e sabe se realmente você está arrependido. Este maravilhoso Salmos é uma súplica de liberação, de direção e de presença de Deus. Realmente necessitamos a diário da direção de Deus. Aquele que habita no esconderijo, como diz o Senhor, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Muitas das vezes nos deixamos levar pelo que achamos que é correto para nós. Não consultamos a Deus se realmente o que queremos fazer está baixo sua perfeita e santa vontade. Quando nós expressamos a Deus nossa sinceridade e gratidão em reconhecer que tudo é por Ele e que é Ele o autor de todas as coisas, portas se abrem e com isto vemos a glória deste entendimento de vermos o quanto podemos ser grandes e únicos quando deixamos Deus trabalhar e atuar, porque somente Ele é o autor da nossa fé, da nossa evolução de vida e dos nossos propósitos supremos. A vontade divina é deixar que ela nos guie e ensine o caminho correto que devemos seguir. Se não fazemos a vontade de Deus, sempre vamos a estar caminhando por esta terra espinhosa. Vamos a estar caminhando por estes espinhos que muitas das vezes nos sangra, nos machuca e nos entristece. Através de Cristo, nós submetemos nossos propósitos a Deus. Então é aqui que vemos o milagre, nossa vida firmada na rocha. Firme nesta rocha perfeita da fé, da motivação, da esperança, da força e da vontade de seguir adiante rumo à vitória do desejo cumprido. Esta é a vontade de Deus para mim e para você, ver seus propósitos cumpridos em nossas vidas. Ele é Deus e este Deus nos ama. Devemos sempre colocar nossa confiança nele, somente nele. Que maravilhoso é começar este ano na presença de Deus, dizendo a Ele: ensina-me, Senhor, a fazer sempre, sempre a sua perfeita vontade. Deus deseja que mantemos firmes e de acordo com seus propósitos. Pede para sermos iluminados pela sua presença divina e pelo seu conhecimento eterno. Quando abrimos nossos olhos e ouvidos espirituais, compreendemos a perfeita vontade do Senhor de escutar sua voz e deixar de lado o que a nossa vontade e capacidade humana quer nos fazer. Não é pela nossa capacidade e nem pela nossa vontade humana que chegamos na reta final. É pela vontade e capacidade de Deus. Se tão somente creres em mim, verás a glória de Deus, diz o Senhor. E a glória de Deus é esta, que nós, seres humanos, entendemos que neste caminho
nesta viagem da vida, Ele e nós somos um. Quando você conhece, reconhece sua identidade em Cristo, você passa a ter a autoridade de dizer e declarar: tudo posso em Cristo que me fortalece. Você faz nascer as sementes da fé e passa a ver e a caminhar em um mundo totalmente diferente. Você passa a ser único, você passa a sorrir, a viver e amar a cada dia e cada instante. Você passa a viver intensamente e passa a acreditar que os milagres, sim, são reais. Viva a vida que Cristo estabeleceu para você. Seja único, seja forte e faça seu propósito de vida cumprir.